Mega Combines nunca? Eu nunca consigo juntar nada, pô. Mano, o que que eu vou pegar de essas cartinhas aqui, velho? Já fiz todos. Tinha dois nunca? Nunca. Tá, isso era épica. Tá, isso era épica. Pode que você vai demorar um pouquinho pra nós fazer aqueles lá ainda. Pode que XP é o meta, segundo o Gazeta e o André. Pô, ainda vai demorar pra nós upar ali, viu, Gazeta? Tá caro, viado. Eu não vou subir aquele cheatão cedo, não, velho. É, vai pro 20, pô. O Moraes tá comprando tudo. Descobriu o bug do Olão. Que bug, pô? Não, pô. Gazeta, você não doasse, tá fudido. É no seu turno a doação. É, mas é no seu turno. A virada do turno é o seu. 10? Poxa, lá no Eniel eu cobrava 100, fi. É, eu também fazia isso. Não doou 3 dias, eu cortava a expedição lá, fi. Que achei aqui, oxi, tem outro aqui, ó. Tem outro aqui. Calma aí. Vamos guardando a traseira do outro. Eu vou rodar o mapa inteiro aqui, foda-se. Calma, deixa eu ir aqui, aí eu volto. Ó, já achei um aqui, ó. Já achei um aqui, ó. É, tomando. Porra. Opa, calma aí. Pauzinho vermelho. Eu tô ligado. Oxi, por que que você acha que eu parei aqui? Aí, ó. É caixinha, vi. Vai. Onda cripto. É aqui no cantinho, aqui, né? É, tá ligado. Eu tô ligado que spot é esse. É bem nessa pingolinha aqui, ó. Bem na pingolinha aqui. Ninguém aqui, não. Tô distante. Tô caçando os caras no mapa aqui. Não, eu vou mandar guerra nesse clã já já. Não, eu tô esperando as livezinhas aí que tava com o nick pacificado. Até agora não apareceu as lives do Imena 12. Tá pacificado, né? Aparentemente. Galerinha, trazendo aqui para vocês o webshop do Nightcrawls, que tem os pacotes com o melhor custo-benefício, cheio de diamante, cheio de vocação, cheio de buff, cheio de pergaminho de progressão também. Você que não conhece essa loja, ela tem os melhores pacotes custo-benefício e agora você pode comprar com desconto. Ah, com quem? Trovax. Para quem não conhece, exclamação Trovax, tem o link do Discord dele. Galera do Mira já conhece.